E aí, eu aqui de novo aqui, o Caveta Sari Santos. Hoje vamos falar sobre alguns caminhões. Então, galera, hoje eu vou falar sobre o caminhão do cabelo batateiro. O NH. O NH é top dele, carro traqueada do Comilton, entendeu? É top demais. É top, carregado de batata lá, você viu, né? O caminhão do Corujinha, você viu a muriçoca dele, o Ford? Carregado, nossa, fica top isso, o filme. Nossa, cê é louco, mano. Top demais, galera. Então calma aí que eu já volto com vocês, beleza? Então, galera, voltando aí, o caminhão dele é muito forte. Mano, eu vi um barulho aqui, véi. Eu tô com medo, Zé. Vamos comigo. Vamos, galera. Vamos comigo. Saiu daqui do banheiro. Oi, quer brincar comigo? Você quer brincar comigo? Eu tô com medo. Do nada eu tava gravando vídeo pra vocês. Eu ouvi um barulho. Você quer brincar comigo, é? Você vai vir aqui brincadeira. Vou brincar comigo, é? Vou assustar ele, galera. Ai, mano. Sai. É você. Sai, seu monstro feio. Galera, depois eu faço outro vídeo com vocês, hein? E não esquece de deixar o like lá, galera, ó. Era só uma brincadeira aí, ó. Uma meta, 50 mil likes. Se inscreva no canal, ative o sininho da notificação. E quero muitos likes, muitos inscritos. Então falou, galerinha, esse é o vídeo e até a próxima. Tchau.